Vem, Cocó. Vem, Cocózinho. É a fuga das galinhas, cadê a Cocó? E a Cocó já sumiu. Olha lá, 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 tá correndo, correndo. Vem, Cocó. Vem. Ah, não deixa, ó. Essa aqui eu tenho que falar pra trás do cachorro. Eu te falei que eram duas. Ela tá apavorada. Vem, Cocózinho, vem. Vem, Cocó. Vem cá. Calma. Ela ficou trancada ali, gente. Ela é burra. Aqui, ó. Vem cá, faz a volta. Ah, ela conseguiu, ó. Ela conseguiu ainda. Viu? Eu fui a Salvador. E a outra tá lá, ó. Tem que botar arame novo aqui.